Não, Não. não. Artista. Artista. Alguns brasileiros eu treino. Mas as aves são muito mais brasileiras. Eu tenho. Eu toquei pela nem sequer um sabor. Com sabor. Nem tocou sabor e taiga. E posso todo dia não mais brasileiro. Facto ideia a conquistar as facreadas diretas. Facreadas Minimizando. diferentes. Etim moça. Parar com o merda. Let's not do lost.